bola passou, Éber na cara do gol, bateu! Gol! Éber, 23 minutos, segundo tempo de jogo. O Figueirense já tinha tentado de tudo. Lançamento para o Éber, ele dominou na entrada da área, veja aí. Furou o zagueiro Rômulo. O Éber dominou e encheu o pé fora do alcance do Márcio. O Figueirense faz 1 a 0 no placar. Renato Semensati. O jogo era igual, com o Atlético um pouquinho melhor. Aí uma falha grosseira individual no lançamento do Igor. O Rômulo foi com tanta confiança que ia dominar. Quando ele olhou, ela já tinha passado. E aí o Éber, Giovani, atacante, mostra a sua qualidade. Dominou, ela sobrou na canhota. Ele bateu forte, rasteiro, sem chance para o Marte fazer a defesa. Numa falha grosseira e na qualidade do Éber na hora de finalizar. Ele chamou atenção, está dizendo que está de olho ali. E agora sim autorizou a cobrança. Cruzamento para a área, Edson de cabeça. Gol do Figueirense. Edson de cabeça, 28, segundo tempo de jogo. Numa das suas características, né? Cruzamento na área, o Edson subiu lá em cima e tocou de cabeça fora do alcance do Márcio. O Figueirense faz 2 a 0 e fica mais tranquilo no jogo, Renato Semensati. É, o gol do Figueirense aos 23 deu uma paralisia no Atlético. Agora o Edson Silva, que está ganhando todas no alto, foi sozinho, livre de marcação, e mérito também, Giovani, para a cobrança do Maicon, que colocou a bola na primeira trave, facilitando a entrada do zagueiro para cabecear. O Figueirense faz 2 a 0 e agora tem uma folga no jogo.